Okay, it's rap pack to my pulse flat. We keep it real, no false rap. I got four cars and they all black. Got four bras and they all that. We call that ballin'. Doing this is my calling. Flow is so appalling. My salve, salve rapaziada, beleza? Zé Origami aqui, rapaziada. Bora dar aquela roletada, rapaziada, nessa caixa especial Super Dragon. Lembrando, rapaziada, que nessa caixa aqui eu já tenho a caixa Super. Tomara que eu ganhe aqui, rapaziada, com essas 30 caixas. Que eu não ganho a caixa Super, né, cara? Tem 4 armas, mano. Que venha uma arma que eu não tenha. Vamos que vamos roletar aqui, rapaziada. Foi 10 caixas, vamos trocar aqui de servidor aqui, rapaziada. Para operações. Que venha alguma arma que não seja repetida. Rapaziada, vou ganhar ela no automático, rapaziada, quer ver? Aquela 5 caixa no automático GG. É, rapaziada, não viu não, hein? Vou trocar aqui de servidor. Vamos ver aqui, mano. Se dá bom aqui. Ganhamos, rapaziada. Aê! Veio a primeira, rapaziada. É que zada, filho. Desert Super. Sim, rapaziada. Ainda bem que veio uma que a gente não tem, certo? Que não é uma arma repetida. Vamos transferir ela aqui, certo, rapaziada? Transferir ela aqui. Vamos ver ela aqui, rapaziada. Eu não tenho ela ainda, rapaziada. Vou colocar aqui ela com AK. Vai ficar aquele kit maroto. Procurar AK aqui. Cadê AK? Cadê AK? Cadê essa AK, rapaziada? Tanta arma, filho. Ué? Passei que nem vi, rapaziada. Que isso? Cadê minha AK Super? Quero colocar AK Super, mano. Fazer o kit, mano. Ficar como? Ficar Mac. Ela aqui, rapaziada. Vou mandar um salve aqui pra rapaziada que mandou aqui. Um salve pro Fales. Um salve pro Sandero RJ. Um salve pro Snow SZ. Sabe, pô, é o que? É o Kilo. É o Kill. Uai, caralho. Sabe, pô, Omibaus. Sabe, pô, RD Leon. Sabe, pô, El Rodo.
sabe, por um salve pro Misterioso, um salve pro Juan SZ, um salve pro InWPzão. É isso aí, mano, tamo ali junto, é a tropa. Voltamos aqui, rapaziada, ainda resta 6 caixas. Será que não vai dar uma metade, rapaziada? 6 caixas? Será que vai vir mais uma? Que vamos, rapaziada. Confiança é tudo. Ganhei, rapaziada. Ah, rapaziada. Como que você sabe, Zavari? Tô com o notebook ligado do lado, rapaziada. Assim que eu roletei aqui, já apareceu. É, senhores. Fechamos o kit, senhores. 27 caixas, 2 armas. Ô, oh, delícia. Só falta a Barret pra nós. 5 pai gosta. 5 pai gosta. Pouca caixa, sem uma repetida. Assim que eu gosto. Transferi ela aqui pro baú. Ah, tá como, rapaziada? Kitzinho, que nota pro kit, rapaziada. Esse kit aí merece muito like, hein, rapaziada. Porra, mano, o vídeo tem 1.000, 3.000 visualizações, vocês estão dando um pouco like, rapaziada. Vamos já chegar já deixando um like aí, rapaziada. Vamos estourar aí o day nesse like aí, mano. Pra fortalecer aí, tá ligado? Nosso canal aí, ó. Aí o kit, rapaziada. Que kit lindo, mano. Cê é louco, kit do sonho, rapaziada. Só falta a Bart, mano. Tamo ali junto, meus parceiros. Tô salvado, mano. Todo mundo aí. Vou dar um salve aqui pra quem mandou agora aqui. Salve pro... Salve pro Jackson, é o caralho. Salve pro XX, Cabelinho. Salve pro Gustavo. Salve pro MZ Gold. Salve pro ADSJ. Salve pro Alisson. Salve pro Lucão SZ, mano. Tamo ali junto, mano. Tá salvado todo mundo aí. É a tropa. Salve, salve, rapaziada. Zaur Game aqui, rapaziada. Bom, vamos deitar mais 30 caixas aqui, rapaziada. Dessa... Especial Super Dragon, rapaziada. Lembramos que acabamos de ganhar aqui, rapaziada. 30 caixas, ganhamos a Desert e a Luva. Eu já tinha K. Só falta agora nós ganhar a Barret, rapaziada. Fechar esse CPzinho aí. Fechar a caixa toda. Pra mim, fechar o dia, mano. Contente, rapaziada. Fechar o dia feliz hoje. Só falta a Barret, mano, pra nós aí. Vamos em busca aí, né, rapaziada, da Barret, hein. Completar. Ganha a Barret! Ah, moleque! Ganha a Barret! Ah, rapaziada! Fechei, mano! 4 caixas! O pai foda, rapaziada! O pai é bravo, filho! Brinca com o pai não, rapaziada! 60 caixas! 60 caixas não, né, mano? Compramos 30, ganhamos 2. Agora compramos mais 30, mais 4 caixas. 34 caixas! Peguei a DE... A luva e a Barret, rapaziada. Brota, filho. Pai já tinha K. Ah, brinca com nós não, rapaziada. Que nós é flood. Ah, moleque. Fechei, rapaziada. Kit do sonho, mano. Sempre quis ter esse kit aí, rapaziada, na minha conta, mano. Sempre, mano. Sempre. Kit muito foda, rapaziada. Muito foda mesmo, mano. Que kit lindo, rapaziada. Cê é louco, mano. Não vai sair da bag, cara. Na moral. Cara, tô muito feliz, rapaziada. Mano, esse vídeo merece muito like. Na moral, merece muito like. Olha esse kit, rapaziada. Temos aqui a K também, aqui, ó. Cê é louco, mano. Que nota pra esse kit aí, rapaziada. Que nota. Kit muito foda, cara. Na moral mesmo. Aqui a K, rapaziada. Oh, maravilha. Vou mandar um salve aqui pra rapaziada aqui. Mandou um salve, pediu um salve aqui, rapaziada. Já mandei. Um salve pro Cabelinho. Um salve pro Fliss. Sharka. Um salve pro Simazin. Um salve pra Justiceira. Um salve pro Click THzin. Um salve pro LC Cheatado. Um salve pro Wister. Um salve pro BL Bielzin.sz. Salve pro MTS Vitinho, mano. Salvado, rapaziada. Tamo ali junto, é a tropa. Isso é tudo, pessoal.